Eita, até engasgou. Vou cuidar de você. Morde seu pai. Gente, esses dois é só Deus na causa. Bate nele, filho. Morde ele. Morde ele. Ela quer morder ele. Deixa melhor, deixa assim, ó. Oxi. Segura, velho. Olha. Você não pode ver uma câmera, né? Gente, tô doida pra pintar meu cabelo de novo. Comprei até a tinta. Só que o Marcos tá com preguiça de pintar pra mim. Que é ele que tem que pintar pra mim. Tadinho, ele tá com sono. Não tá cansado, vida? O que você tá falando aí? Bem blogueirinha, bem blogueirinha. Parece essa cabecinha aí, ó. Parece a cabecinha que eu vou apertar essa criança. Eu vou esmagar essa criança. Oi, pessoal! Tô aqui bem mogelinha. Meus dentes nascendo. Cadê os dentes? Ai, meu Deus! Eu tenho que pintar meu cabelo, só que o Matheus não quer pintar. Não vou pintar mesmo. Tá. Levanta, anjinho. Estou aqui pintando meu cabelo. Tô testando uma tinta nova, que é essa daqui, ó. Vou mostrar pra vocês, que todo mundo me pergunta: ah, com que tinta você pinta seu cabelo? Eu estou pintando hoje com essa daqui, só que eu não pinto com essa geralmente. Eu pinto com outra. Vou ver que cor que meu cabelo vai ficar com essa tinta e falo pra vocês se eu gostei dela ou não. Geralmente a que eu pinto, eu acho que é tinta mesmo. Essa aqui é tonalizante. Então só tô dando um retoque. E eu vou ver, né, gente, se vai sair boa ou não vai a cor do meu cabelo, porque eu nunca pintei com essa. Eu pintava com outra. Vamos ver. Vamos ver, né? Já vou tomar um banho daqui a pouco, esperar uns 10 minutinhos. Tudo borrocado, ó. Eu mesma pintei. Ela já vem com luva, tá, gente, essa tinta. Ela vem com luva. A que eu pintei meu cabelo, eu não lembro se vinha com luva. A outra que eu passei primeiro no meu cabelo, não lembro se veio. Mas essa já vem com tinta e eu vou ver. Ó, com luva, quer dizer. Eu vou ver que cor vai ficar meu cabelo. Espero que fique bom. Gente, pintei meu cabelo, só que acabou não ficando na forma que eu queria que ficasse. Assim que eu finalizar ele, eu mostro pra vocês como ficou. Ficou verde, um ficou azul claro, outro lado ficou muito azul.
Enfim. Não gostei muito do resultado. Não sei porque, se foi porque meu cabelo não pegou direito esse tonalizante ou porque eu não soube passar. Enfim. Eu não gostei muito do resultado dele. Tá, dá pra ver aqui que aqui ficou meio verde, tá vendo? Então acho que pra mim não ficou muito legal, não. Vou ver se eu compro a tinta que eu realmente passo. Tá vendo aqui no... Ó. Não gostei. Mas assim que eu finalizar, eu mostro pra vocês.